Hoje eu vou. A dica de hoje é uma dica super rápida, mas muito interessante para você que está aí em casa, nessa quarentena, que gosta de fazer exercícios e por algum motivo não está podendo ir na academia, ou está sem tempo, ou mesmo a academia está fechada. Você gostaria de adquirir uma esteira ergométrica com bom preço, custo-benefício, que funcione muito bem. A dica é a da Polymat, o modelo EP1600. Tá? Eu consegui aqui um excelente valor nela, é mais de R$300 mais barato que o preço médio no mercado, e ela funciona muito bem. Ela é uma esteira simples, você pode ver o design dela, mas ela funciona muito bem, tem um ótimo desempenho e vai te ajudar aí no seu exercício. Vou pedir, antes de começar a analisá-la, que você possa dar aí um super like aqui nesse vídeo, pedir para você o seu like. Se você é novo ou nova por aqui, está convidada ou convidado a se inscrever aqui no nosso canal e ativar o sininho para receber sempre vídeos novos. Então, pessoal, essa é uma boa alternativa de esteira ergométrica, ela é bem mais simples, ela é ótima para atividades mais leves, né? E ela alcança velocidade de até 9 km e aguenta até 110 kg. O painel oferece informações sobre calorias perdidas, distância percorrida, tempo e velocidade. Então, quer dizer, é uma esteira simples, mas ela tem as funções ali essenciais para você acompanhar seu desempenho na hora de fazer o seu exercício, né? E ela é bem resistente, não tem assim grandes funções, grande sofisticação, mas ela consegue aí atender o usuário você que quer ter um bom desempenho no seu exercício, mas não exige muita sofisticação. Ela tem painel visor digital, né? Ela é dobrável, toda confeccionada em aço carbono e pintura epóxi, né? E como você está vendo, ela é na cor preta. Outra coisa que o pessoal elogia muito é que ela é muito fácil de montar, né? Então você mesmo monta, não precisa esperar para alguém montar para você ou contratar algum profissional. Você mesmo monta em casa, super simples, fácil de usar, né? Espero que tenha gostado da dica de hoje, uma dica rápida, né? De esteira ergométrica para você que quer fazer exercícios. Uma esteira boa, de boa, ótima durabilidade, resistente, que tem funções essenciais e vai te ajudar a melhorar sua saúde e manter seu exercício em dia nessa quarentena. Eu agradeço muito a sua presença e te vejo no próximo vídeo.